www.funkfolia.net. Feito para quem ama o funk. É, pessoal, agora começa mais uma expedição da Timave Leões da Serra. Nós estamos aqui na estrada 6 de julho, né, Zé? 6 de julho, pra gente tá querendo subir a Pedra das Mitais. Aquela pedra lá em cima, tá vendo lá? É isso aí, se Deus quiser a gente vai chegar lá. Estamos no bairro da Quinta Lebrão, ó. Os bairros mais populosos da cidade, um bairro bom de se viver, tranquilo, tá vendo aí? Foi atingido agora pela tragédia de 6 de julho. Mas graças a Deus, como é que tá a comunidade aí, Jade? Tá tranquilo? É, a comunidade agora tá tranquila, tá mais comportada devido ao que aconteceu. A última chuva do dia 6 foi uma chuva muito forte. É, como vocês, depois que vão assistir esse vídeo, se vocês verem no alto dessa montanha, tudo começou de lá. A força d'água era muito grande e foi descendo, foi se esplanando, foi pegando daquele canto ali assim e veio fazendo uma lavagem pelo rio. E foi destruindo, as ruas ficaram alagadas. Aí no caso a gente vai chegar, vai ver a nascente lá em cima lá? Chegando lá, a gente descendo, depois que sobe a pedra a gente desce um pouquinho e a gente consegue ver a nascente lá sim. Tá bom, show de bola. Bom, valeu, Jair, brigadão. Aí pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês aqui, estamos na estrada 6 de julho ainda, ó. A paisagem que tem aqui de cima, isso aqui é Teresópolis.
Quinta Lebrão, rua 6 de julho. Isso aí, galera. Venham conhecer Teresópolis, cidade mais bonita do estado do Rio de Janeiro. Vista espetacular. Valeu. Aí, pessoal, agora a gente tem que atravessar essa porteira aqui pra subir, ó. Pegar a estrada pra... que vai dar na Pedra da Ermitagem, ó. Subir por aqui, depois virar à esquerda, só. Pegar essa trilhazinha aqui. Tá vendo aí? Vou dar um pouquinho mais pra vocês verem. É uma trilha fácil de fazer, ó. Vou andar um pouquinho pra vocês verem como é que é. Aí, pessoal, agora estamos no momento da trilha. Já estamos subindo uns 4 km já. Uma subida muito forte. Tá vendo como é que eu tô meio cansado? Ainda falta mais o que, Jairo? Aproximadamente uns 2 km. 2 km para chegar lá no cume. A subida é bem forte, mas é tranquila. Só que a pessoa tem que estar bem preparada para fazer isso aqui, não é fácil não. Mas é uma trilha bem conservada, tá vendo aí? É difícil, mas não é bicho de sete cabeças não, galera. Isso aí, vamos continuar. Vai. Aqui eu tô mostrando o Paulo aqui, ó. A nossa trilha que nós estamos passando. Olha bem, é estreitinha. E um monte de areia que tá embaixo aqui, ó. Isso aqui é a chuva que deu. Porque numa mata dessa ela filtra água. Agora, como tá essa trilha só aqui, o tanto que choveu para dar essa areia aqui que tá no caminho. Aqui nós estamos mais ou menos a quantos quilômetros da pista, Jair? 5? Não chega nem 7 quilômetros, aproximadamente dentro de uns 5, 10 minutos no máximo, a gente já está chegando no alvo, que já é na ponta da pedra onde a gente tem visão de toda a cidade e montanhas de Teresópolis. E isso que nós estamos aqui já é pedra por baixo também, é por causa disso que a água também não filtra. Ah, é, a pedra escorre. Pedra por baixo, exatamente. É isso aí, galera, viu? Valeu. Aí, pessoal. Falta poucos metros para chegar no cume. Eu nem vou mostrar a paisagem que tem aqui, que vocês vão babar, cara. Hein? É simplesmente inacreditável. Só para mostrar para vocês a Zé Mineiro e o Jairo, que fazem parte da Timave, do grupo de resgate Mais da Serra, estão lá na frente. Vamos chegar no cume agora. Só de lá que a gente vai mostrar para vocês a paisagem que tem daqui de cima. É uma caminhada pesada. Muita subida. É isso aí, vamos lá. Aí, pessoal, finalmente chegamos no cume da Pedra da Ermitagem, em cima da Quinta Lebrão. Teresópolis, Rio de Janeiro. Olha a vista espetacular, sensacional que tem aqui de cima. Ali é a Baixada Fluminense, Baía de Guanabara. Aqui eu vou mostrar 360 graus para vocês devagarzinho. Uma das vistas mais espetaculares do Brasil e do mundo. Pedra da Ermitagem. Olha lá, gente, que loucura. Dá pra ver Teresópolis todinha e outras cidades vizinhas também. Lá no fundo, Friburgo, Petrópolis. Tudo pra lá, naquelas montanhas lá. Aí vendo aí devagarzinho, gente. Meu Deus do céu, em 6 km da pista até aqui, uma subida bem forte, mais ou menos 1h30, 1h40 para chegar aqui em cima. Mas vale a pena, cara. Me dá tristeza ver a Secretaria de Turismo da cidade não faz uma propaganda desse lugar. É um absurdo, tem que fazer, cara. Lá embaixo você tá vendo aqui a Quinta Lebrão, Fonte Santa, ó. Tá vendo lá embaixo? Lá aqui tá Lebrão, Fonte Santa. Mostrando bem devagarzinho pra vocês verem. Lá Santa Rita, Aleme, Posse, Parque Ingui.
Aqui é a cidade de Teresópolis. Tá vendo aqui? Que loucura, hein? É muito alto daqui de cima. Lá embaixo, dedo de Deus, a Serra dos Órgãos. Está um pouquinho tapada hoje. O tempo está meio nublado, mas está tranquilo, dá para ver. Aqui em cima, o Jair e o Zé Mineiro, fazendo a boquinha deles ali, ó. Ninguém é de ferro, né? Tá filmando aí, Paulo. Tá filmando aí com o franguinho daqui, ó. Aí, frango assado, rapaziada. Tá achando o quê? Que nós vamos passar fome aqui em cima? É ruim. Poder de quem? Poder do Zé Mineiro. Ah, mas eu dei 5 reais, né, compadre? Aí ele não vê não, rapaziada, viu? Eu por causa disso foi um milagre que você tá aqui, porque você deu 5. Mostrar mais um pouquinho pra vocês aqui pra frente, ó. Olha lá, aquela montanha ali é a Serra dos Cavalos, né, Jairo? Isso, Serra dos Cavalos. Serra, isso aqui é o Jairo, cabeça feita. Bem, gente. Cobra criada, hein? Morador da Quinta Lebrão, ele que foi o guia aqui pra trazer o pessoal da Atimave, Leões da Serra. Tá fazendo parte do grupo também, né? Deus quiser, né? Estamos no grupo aí da Atimave. Um grupo bom, um trabalho sério. Um grupo que ajuda as pessoas, tá aí pra qualquer obra, eventos. Tô feliz nesse grupo aí, de estar dando esse apoio. E saber que estou num grupo sério, um grupo de responsabilidade, que verdadeiramente ajuda as pessoas com coração e sem intuito nenhum financeiro, político, e são poucos hoje em dia que querem fazer esse trabalho. É isso aí, obrigado, cara. Quando a gente precisar, quando vocês precisarem da Quinta Lebrão aí, é só chamar a gente que a gente pode dar uma força aí também, cara. Teu bairro aí precisa muito de ajuda também, como quase todos os bairros em Teresópolis, né, gente? Pois é, não é fácil. Isso aí, obrigado, meu irmão. Vou mostrar pra vocês mais uma vez a cidade de Teresópolis, lá embaixo. Espetacular da cidade, aqui na Pedra da Ermitagem. Agora vou mostrar um pouquinho lá da baixada daqui, ó. Olha lá, lá embaixo, tá vendo? Ali é a baixada, lá embaixo é a Baía de Guanabara. Tá. Sensacional, e o urubu tá pertinho. Aí, ó. Jesus Cristo. Não é nem vontade de ir embora daqui. É isso aí, rapaziada. Valeu. Aí, pessoal. Agora a gente tá voltando do cume da Pedra da Ermitagem. Uma das vistas mais espetaculares da cidade de Teresópolis, Rio de Janeiro. Olha lá embaixo, ó. Vamos voltar agora. Subimos em tempo recorde que a gente viu aqui. Uma hora pra subir. Subimos muito rápido mesmo. Agora a gente vai voltar. Vamos pra casa, galera. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Isso aí, vambora. Isso aqui é a trilha de volta pra casa. Casa da Ermitagem. Essa é mais uma expedição da Atimave, Leões da Serra, divulgando os pontos turísticos da cidade de Teresópolis. Que a própria cidade não divulga, né? Mas a gente está aí para fazer esse trabalho. Muito mal divulgado esses pontos turísticos. Não tem problema não. A Atimave está aí para fazer isso aí. Um dos lugares mais espetaculares do Brasil para fazer uma trilha, que é fácil de fazer. Pode vir criança, mulheres. Só basta estar com uma saúde legal para subir aqui. Falou! Aí, pessoal, agora é o final do filme da Pedra da Ermitagem. Ah, Zé Mineiro achou um pé de araçá. Aí, mostra aí, menino. Aí, ó. Nativo. Meio do mato, gente. Isso aqui é a Pedra da Ermitagem, né? Quinta Lebrão. Aí. Essa porteira indica o começo da trilha, gente. Marca bem isso aí, ó.
Alô, Jarão. Opa, e aí, Paulo? Show, valeu a pena. Tudo beleza, valeu a pena. Show de bola. Primeiro trabalho, escalada na Pedra da Hermitage. Pedra da Hermitage. O grupo da Timave. Fantástico, cara. Primeiro, vamos jogar uma aventura junto com eles. Foi bom, valeu a pena. Valeu, irmão. Alô, Zé. Obrigado por ter vindo, tá, meu irmão? Valeu. Obrigado.